Hoje eu vou fazer um vídeo que vai ser muito legal. Esse vídeo é unboxing de material. Mas antes de começar, o like você pode deixar pra então eu mostrar o meu material escolar. O like você deixou, senão eu já deixei. Então bora começar. Oi, sou o Luke, tudo bem com vocês? E aí galera, tudo bem com vocês? Eu fiquei um tempo aqui sem postar de novo, por quê? Porque aconteceram várias merdas na minha vida. Uma das coisas foi que eu perdi a senha do meu notebook. Então não tinha como eu editar e não tinha como eu gravar vídeo, porque o cartão de memória tava cheio, eu precisava de um lugar pra descarregar, mas não tinha onde descarregar porque eu tinha perdido o notebook ficou na manutenção, voltou agora há pouco tempo. Quando voltou, comecei a passar mal, deu dor de cabeça, deu uma dor de barriga em mim, que eu fui parar no hospital, tive que tomar soro, tive que tirar sangue, mas agora tô aqui, né, tô me recuperando, tô melhorzinho, então eu vim fazer um vídeo pra vocês. Então bora começar. Essa daqui é a caixa da minha unboxing de hoje, que é o kit para ensino médio, que eu estou no 3º ano do ensino médio, então Você já ganhou já? Olá, tudo bem? Estou aqui, infelizmente, né? Você veio porque você quis. Porque o meu videogame bugou, né? Porque eu queria Aí você não jogar. tinha nada pra fazer. Né? Veio Decidi aqui. fazer essa merda aqui, né? Primeira coisa é esse lápis aqui, né? Que tá falando aqui tem 12 lápis. Depois eu vou ver quantas cores tem. Depois, né? Depois Todo mundo de casa já viu e você tá aí. Não, tem 12 lápis. Galera. Isso eu sei, isso todo mundo sabe. Galera. Mas depois eu vou ver quantas cores tem. 12 cores. Porque tem 12 cores. É da Faber-Castell? Não. Mas são lápis de cor. Então dá pra pintar? Tá tudo certo. Eu só não sei o que eu vou pintar no 3º ano do ensino médio. Me dá. Veio 4 lápis de escrever. Na escola, se você ser da horão, você tinha que saber fazer assim. Tá fazendo o efeito aí? Parecendo que ele tá mole? Mas na verdade ele é super resistente, ó. Agora só tem 3. Agora eu sou... Quem? Homem-formiga. Mas todo mundo na minha escola usa assim. É, né? Quando eu era criança eu também fazia. Aí colocava cola na mão aqui também, assim, ó. Tá louco. Cola Homem na de mão. ferro, Homem de ferro. Aí tirava, parecia teia, a gente falava que era um Homem-Aranha. Aí veio também 2 canetas azuis, 2 canetas vermelhas e uma caneta preta, sem tampa. Você vê nitidamente, né, o preconceito embutido na sociedade. Eu não vou falar muito das canetas não, porque tem um vídeo só falando de caneta. Um vídeo bem legal também que fala de quando roubam a caneta, roubam o seu material dentro da sala. Tem uma teoria lá muito louca. Tem essa régua também de 30 centímetros pra bater nas Eu crianças. acho que nem... Ah! Viu como funciona? Marcou, velho! Funciona mesmo. Pra medir o quê? O cateto, né? Descobrir a medida da hipotenusa. Fazendo a fórmula de Bhaskara, querido. É um negócio muito evoluído pra sua mente. Eu nem sei se tem que medir cateto, cosseno, essas coisas. Eu vejo todo mundo usando régua na prova de matemática e falo assim, meu Deus, aonde que tem que usar régua aqui? Tem também esse caderno lindo de artes, né? Um caderno maravilhoso. Velho, espera um pouco. Espera um tempinho. Eu posso pegar uma caderno? Tem um apontador com depósito, eu não sei se é em dinheiro ou se é em cheque ainda. Ai, só piada ruim hoje, meu Deus do céu. Outra coisa também que a gente queria muito que funcionasse quando a gente era criança, era aquelas borrachas que eram metade vermelha e metade azul. Aí todo mundo falava que a metade vermelha apagava lápis e a metade azul apagava caneta. Aí uma vez uma menina me ensinou um jeito de apagar com essa borracha aqui. Uma borracha de apagar lápis. Você pega assim, ó, lambe o dedo, aí você põe no caderno e passa a borracha por cima. Vai apagar. Oh, sabe como? E também vai furar a sua folha, mas pelo menos apaga. Tem esse caderno aqui também, que é o reciclável. Aí tem esse caderno aqui também do Picasso. E aí tem esse lindo caderno de artes também, que agora eu vou mostrar pra vocês. Esse lindo caderno, tão bonito, charmoso, né? Tem aqui a Amanda Sacomani dançando balé. Não é igualzinho a Amanda? É a Amanda dançando balé. Parabolandos, aula de teatro, circo, balé, dança, street dance, dança contemporânea, alongamento e condicionamento físico. Inclusive eu já fiz um desenho neles, quer ver? Fiz um desenho muito legal. A professora me deu nota 10. Ela não colocou lindo, parabéns. Você não fez isso. Claro que fui eu. Tem
3 dedos. E a mão tem 4, ó, 4. Então aí, se você gostou, clica no gostei aqui embaixo que ajuda pra caramba no canal. Vocês não têm noção de como que ajuda e de como é importante você deixarem o likezinho no joinha aqui embaixo. Só clicar aqui. E tem outro botão também aí perto do gostei. Tem um botão inscrever-se. Então o que vocês fazem? Cliquem nele também pra não perder mais nenhum vídeo meu. Beijo pra vocês, até o próximo vídeo e tchau!